Olha lá, é lá, os lixos lá, ó. Granada, granada, granada. Guardiã caída. Sniper lá, sniper lá. Salva, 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 salva. Parte, parte, embaixo, caiu, parte, caiu, parte, caiu, parte, caiu, parte, caiu. Pistoleiro! Você é a última arma nesta luta. Acabou, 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 acabou ou não? Isso, caralho. Caralho, avisa, porra. Opa, amigo, um versus três no Osiris? Essa